E estão abertas as inscrições do processo seletivo de estagiários do governo do estado. São mais de 1.000 vagas em todo o estado de São Paulo para estudantes do ensino médio, técnico e superior. Na região, 27 cidades estão com oportunidades. Priscila Andrade está no CIE de Araçatuba e ao vivo tem as informações para a gente. É uma oportunidade tanto, né, Pri? Bom dia. Boa tarde, né? É isso, Casagrande. Muito boa tarde para você. Excelente tarde chuvosa, um pouquinho frio na região, Araçatuba e região. Como você disse, oportunidade única. E cá entre nós, quem é que não gosta de uma oportunidade ou quem é que não sonha com uma oportunidade de crescimento? Ainda mais quem está começando, eu, você, todo mundo tem esse direito. Por isso, essa dica, essa notícia é importante para você daí de casa, que já está estudando e está com o currículo já reservado no ponto de bala para poder concorrer, então, uma seleção. O governo do estado de São Paulo abriu as inscrições e são muitas vagas, são 1.090 vagas, 1.090 oportunidades. E 27 cidades da nossa região, oeste, noroeste, paulista, possuem essas vagas. Mas vamos saber tudo com ela, com a Lilian Alencar, ela que é consultora do CIEE, para dizer para a gente. Lilian, muito boa tarde. Seja bem-vinda. Qual é o perfil do estudante que pode aí angariar, galgar essa vaga? Boa tarde, Priscila. Tudo bem? Obrigada pela oportunidade. O perfil das vagas, elas estão distribuídas em três modalidades: ensino médio, ensino técnico e ensino superior. Nós temos cerca de 27 municípios contemplados na região, né? Entre eles os principais Araçatuba, Birigui, Penápolis, Buritama, Andradina. E as principais vagas são na área de administração de empresas, a área de informática, direito, farmácia, entre outros cursos que também estão contemplados nesse processo através de cadastro reserva. Isso. E é importante frisar que essa inscrição vai até quando? Essa inscrição ela se encerra no dia 13 de março, às 23h59. E os estudantes que tiverem interesse em participar devem estar realizando a inscrição através do nosso site do CIEE. É isso. Vamos pegar aqui, Lilian. Muito obrigada. Vem cá que a gente vai bem rapidinho para mostrar para você de casa como é que faz para fazer a inscrição. Primeiro de tudo, você já tem que chegar no portal do CIEE. Tudo bem com você? Mostra aqui para a gente. Vai aqui na área de estudantes e procura órgãos públicos. Selecionou, ele já vai jogar você para uma outra tela, onde vai ter todo o processo seletivo. E você vê bem aqui, ó, Governo do Estado de São Paulo. Clicou aí, o que vai aparecer? Pode clicar aí para a gente. Vai aparecer essa ficha, esse formulário de inscrição. Gente, preencheu tudo, não tem problema que você pode até selecionar o local de estágio diferenciado, porque você vai ter uma lista quando você olhar esse edital. E aí você vai receber um protocolo. E nesse protocolo você vai ter a data, o local para realizar a prova, que é a única etapa seletiva. É uma prova de conhecimentos gerais, língua portuguesa e matemática, que será realizada no dia 31 de março. Mas mesmo assim, ficou com dúvida? Fica não, vem cá. Vai lá no portal do sbtinterior.com, que lá tem a lista, tem todos os caminhos para você não perder essa oportunidade de crescimento. Com você, Casagrande. Tem o caminho do sucesso e a lista completinha das 27 cidades que estão com oportunidades aqui na região. Já ficou bem claro. Priscila mostrou para a gente tintim por tintim como é que faz. Agora só depende de você. Obrigado, viu, Priscila, pela participação ao vivo com a gente no nosso SBT Interior.